O grito da torcida fez o estádio estremecer, vendo Confiança subindo pra Série C. E até que gay não se cansa de sofrer. Aqui nós é quem manda, quero ver tu combater. Nós somos Confiança, somos da Trovão Azul. Tu tem que respeitar a maior de Aracaju. Mas se mexer com nós, a bala come. Acabou-se a brincadeira. Abalou mais uma vez. Bate palma aí, pô.